Opa, que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso nono episódio da série de Minecraft, o filme, galera. Bom, eu queria agradecer a todo mundo que veio apoiando a série aí, beleza? Estamos batendo, mano, tá muito legal a série. Ontem a gente bateu quase 10 mil likes, a gente não conseguiu bater os 10 mil likes, mas foi quase, entendeu? Mas, mano, muito obrigado a todo mundo aí que veio apoiando, todo mundo, e é nóis, beleza? Então, se você curte Minecraft, o filme, quer mais, galera, por favor, deixa seu like, se favor, aqui embaixo, que é super importante pro vídeo e para o canal, beleza? Então, eu conto seriamente com vocês aí embaixo, mano, deixando aquele apoio aí, beleza? Que é nóis, beleza? Bom, se a gente conseguir chegar aos 10 mil likes, galera, provavelmente eu faço uma live stream hoje à noite de Minecraft ou filme ou semana, ok? Bom, galera, antes de começar o vídeo, eu queria avisar pra vocês que eu vou estar agora presente na XMA, agora em setembro, nos dias... Eu vou todos os dias, provavelmente, galera. Eu vou no dia... Eu não sei que dia que é, mas eu vou na sexta, no sábado e no domingo. E na segunda, talvez, eu vá também, mas ainda não é certeza na segunda. Mas sexta, sábado e domingo, eu estarei lá na XMA, ok? Então, se você for, galera, sei lá... É, faz uma cartinha, um desenho, alguma coisa relacionada ao canal aí. E se quiser me levar lá pra me entregar, eu vou estar lá, beleza? Então é nóis, galerinha, então vamos lá. Bom, galera, muita gente me falou que a gente não tá me respondendo aqui na série. Por quê, velho? Por quê? Porque ele está viajando. Tá, eu até entendo tudo mais. Mas o parceiro dele que mora a um ladinho dele também não tá me respondendo. Também não tá me respondendo. E senhor Ítalo, eu sei o que tem por aqui. Eu sei. Isso daqui é um diamante? Ixi, é um diamante troll, velho. Caraca. É um diamante troll. What the fuck? Trollaram a casa do Resende, sério isso? Será que a galera trollou ele, mano? Caraca, eu precisava de sangue agora, velho. Eu tô sem sangue nenhum, caraca, mas beleza. Bom, então... Por que eu tô com os... Slowness? Por que eu tô com os Slowness? Sai! Sai, bando de zumbi! Sai! Sai, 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 sai. Aí, saiu, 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 saiu. Bom, eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou ali na casa do Ítalo e vou deixar algumas coisas que eu deixei com a do Resende também. Cara, que eu tô com Slowness? Que merda é essa, velho? Eu não sei. Bom, a galera aí falou que eu tô com um vampirismo, galera, muito alto, tá ligado? E eu não sei, velho, eu não sei muito sobre vampirismo. Também nem sei se vai, tipo, continuar com o vampirismo aqui na série, porque é um negócio meio bugado, tá ligado? Mas eu acho que vai sim, entendeu? Eu ainda não decidi, galera, em qual time que eu vou entrar e tudo mais. Eu, por enquanto, tipo assim, pelo Resende não me responder... Eu tô, tipo, com um pé no time do caso, entendeu? Tô com um pé no time do caso, porque, ó lá, ele me chamou, ele foi legal comigo, tá ligado? Ele me acolheu, ele, sei lá, ele quis, tá ligado? É você, não quis. Vixe, que pena. A sua amiga quis. E eu tô chegando na casa do Itala, aqui. Eu tenho madeira, tenho madeira, aqui. Vamos chegar aqui. A gente precisa fazer uma reunião. Aqui, ó. Aqui. Faz uma crafting table. Deixa aqui. Vem aqui. Tem uma aranha lá dentro. What? Vem aqui, ó. Ítalo. Eu sei o seu segredo. E do... Caraca, velho. Não pode nem escrever um negócio em paz aqui que chega esses mobs chato. Caraca, velho! Que foi? Mano. Mano. Toma, toma. Caraca, bando de mob chato do caramba, velho. Pelo amor de Deus, não dá pra fazer nada, mano, que os caras chegam arrebentando já. Quebra, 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 quebra. Aqui. E vocês não me respondem. Não me respondem. Cuidado. Cuidado, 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 cuidado. Beijos. Aí, beleza. Deixamos, deixamos, deixamos. Vai ficar de dia agora. Eu não consigo fazer nada de dia também. Porque eu tô...
um nível de vampirismo também, né? Então, moiou, galera, moiou. Mas, galera, eu sei sobre o Rezende. Eu sei o que ele tá planejando já. É, tipo assim, eu consegui ouvir enquanto eles planejavam, tá ligado? Então, eu sei o que eles vão fazer subterraneamente lá. Que é boa a estratégia, porém, seria uma pena se alguém contasse, né? Então, mas eu não vou falar de nada por enquanto, só porque também eu tô ficando puto, tô ficando bravo, tô ficando chateado, o cara não me aceita na equipe, o cara não fala comigo, eu vou fazer o seguinte, galera, eu vou dar mais um diazinho pra ele me falar comigo e tudo mais, senão eu vou ter que aceitar isso porque sozinho você não pode ficar, entendeu? Isso daqui vai virar um caos, velho. Isso daqui vai virar um caos e sozinho você não pode ficar, entendeu? E caraca, mano. Vou pegar esse bloco aqui, mano. Que trollaram, vou pegar esse bloco pra mim. Ah, que beleza, boa. Acho que essa comida nem vai adiantar nada, né? Não vai, eu preciso de sangue mesmo. Caraca. Uma ajuda do seu irmão de sangue. Vamos nos unir e acabar com os humanos. O caso é humano, velho. Não boto fé que o caso é humano, cara. Vampire Lord level 1. Caraca. Eu tô ligado também que a Miss ela tem a cura desse negócio. Eu não sei, velho. Não sei o que eu vou fazer ainda. Bom, então tá, né? Então deixa esse daí de lado. Tudo que eu tô tipo mó lerdão, tá ligado? Ah, vou... Não voltou. Caraca, que raiva, velho. Que raiva. Ah, vamos ver se o namorado dele tá aqui ainda. Pra quem não viu, o último episódio a gente enterrou a namorada do Rezende aqui, ó. Tá aqui ainda, beleza. Beleza. Deixa ela ali. Não contem pra ele, galera, onde ele está. E eu tô ligado numa coisa aqui, ó. Eu tô ligado. Não vou entrar nada. Eu vou até fazer um negócio aqui, cadê? Deixa eu fazer uma crafting table aqui. Duro que eu tô mó devagar, né, velho? Aqui, beleza. Era esse seu segredo, senhor Rezende? E aí, vai me responder. Cara, cortou sem querer aqui, galera. Hehe, beleza. Deixa aqui, pra ele saber que a gente sabe do segredo, galera. Sim, a gente sabe do segredo do Rezende. Eu sei o que ele tá planejando fazer pelos túneis. Eu sei de tudo, velho. Eu poderia muito bem, tipo, aceitar a aliança com o caso agora. Ir lá e contar tudo pra ele, tá ligado? Ir lá e contar tudo. Acabar com os túneis dele, entendeu, velho? Nossa. Estourar com os túneis deles, imagina, velho. Eu tô pegando raiva, velho. Eles não me respondem. Tô pegando raiva, velho. Nossa senhora. Cara, tipo assim, pelo menos ele fala um não, entendeu? Em vez de ele ficar falando, não responder, entendeu, velho? Isso me dá mais raiva ainda, o cara não me responder, velho. Nossa. Caraca, isso me dá nos nervos, velho. E eu preciso de sangue, velho, Tô ficando mó devagar, ó. Aqui foi o negócio do caso. Eu vou deixar aqui, mano, pra eles verem também que eu ia quebrar. Mas eu vou deixar aqui pra eles verem que o caso também me chamou, entendeu? Pra eles não ficarem... Não, porque o caso me chamou, porque eles não me chamaram, né? Então, mano, eu vou deixar ali, mano, só pra eles verem. Tem uma vaquinha aqui. Vou tentar comer essa vaquinha aqui. Vem cá, vaquinha. Se eu não me engano, é F, né? Mano, pera aí. Aqui, ó. Controls. Tem negócio do vampirismo que eu posso trocar aqui. Cadê? Transforme. Suck sangue. Eu vou deixar. Não. Eu vou deixar no.
Caraca, eu não sei que tecla que eu deixo, juro, galera. Não sei que tecla que eu deixo. Vou deixar ela no down, vai. Vamos ver se dá. Cadê a vaquinha? Consegui! Consegui, galera! Consegui, consegui chupar sangue. Consegui chupar o sangue dela. Boa, boa, moleque. Boa, moleque. Boa, moleque. Agora só achar mais uma. Só achar mais uma. Eu só não sei por que eu tô ficando com esses efeitos aqui, mas ok, né? Ok, ok, ok. A gente supera esses efeitos aí também. Também não sei por que minha cara tá bugada nesse nível aqui, tá ligado? Tá tudo, sei lá, zoada. Não sei também. Mas ok, ok, ok. Essa chuva, essa floresta lagando no PC também, velho. Oh, tem um baú aqui, ó. Ele deve ter pegado. Ela deve ter pego, ó. Óbvio. Óbvio que já pegaram. Galinha dá pra pegar? Não, né? Provavelmente não dá pra pegar. Não dá, não dá. Galinha não dá. Ai, ai, que foi, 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 que foi. Caraca, não deu um danão ali, velho. Caraca. Caraca, que raiva desse slow, mano. Caraca. Aí, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar mais um dia aí de esperando, tá ligado? Esperando na esperança aí que algum deles irá falar comigo e tudo mais. Se não, eu vou ter que fazer aquilo que eu falei pra vocês mesmo. Eu vou me aliar ao caso, não sei, velho. Porque não dá, velho. Não dá pra mim ficar sozinho também nisso, entendeu? Então, mano, fazer o quê, né? Fazer o quê? Nossa senhora, não consigo nem me matar. Então, mano, eu vou esperar até segunda-feira, provavelmente, aí. Ver se ele me responde, ver se tem alguma resposta. Se não, eu vou conversar com o caso sobre o time dele. Ver o que ele pode me oferecer. O que ele tem pra me oferecer, né? Se ele tá... Sei lá, se ele quer mesmo eu na equipe. Ou se ele só quer derrotar o Rezende, tá ligado? Se ele me quer com ele ou se ele só quer derrotar o Rezende. Vamos ver certinho aí, né, mano? Só sentar e conversar com ele e com o Rezende. Pra ver o que os dois querem e tudo mais, tá ligado? Então vamos esperar aí, né? E... É nóis, né? Como consegui comer o sangue? Ó, deixei ela vampiro. Ah, é o quê? É o quê que eu morri? É o quê? É o quê? Eu não consigo sair no sol. O sol me queima, não! Mas então, é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Já sabem, deixem aquele like por aqui embaixo, que é super importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais 3 vídeos no canal. Então, se você perdeu algum... Não, se você vai perder algum, não sei se você... Mano, fica ligado aí. Fica ligado aí no canal, beleza? Fica ligado no Twitter, que eu vou botar lá também atualizando vocês de tudo, beleza? E é nóis, beleza? Então, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Já sabem, deixem aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo. E parou o canal, beleza? E é nóis. Não tem muito mais coisa a dizer. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram, meu Snapchat. Tem um sinal também que é super importante. E é nóis, ok? Então é isso aí. Um beijo pra vocês. Um abraço e morri. E fui.